Ó, o Jay reagindo no seu tweet, bora ver. Vocês estão de sacanagem, né? Papo Não tô reto, não, não é amor. possível. Mano, aquela mulher é a doutora do hospital que é casada, mano. Oxe, é casada chamando os outros de meu anjo? Pelo visto, eu sou chifrudo e o marido dela também, meu Deus! Obrigado, Carol Fudida, pelos dois subs. Tamo junto, meu amor. É a doutora do hospital que é casada, ela chama Casado também todo traia. mundo assim. Ela chama todo mundo assim, coitado do marido dela, Ela né? chama todo mundo assim. Então. Não, você deve estar de sacanagem, papo reto mesmo. Não, meu amor, a gente é tóxica, meu amor. Eu sou problemática. Vocês estão de sacanagem. Meu amor, pra ficar mais problemático ainda, só o contato da Blaze aqui comigo, ô Blaze.